Estamos aqui com lendário lutador Euclides Pereira. É uma honra, Euclides, estar aqui com o senhor hoje. Obrigado pela oportunidade que o senhor está dando aos fãs do Vale Tudo. Tinha muita gente querendo uma entrevista mais aprofundada com o senhor. Pessoal, os fãs de Vale Tudo da internet, Orkut, fórum do portal do Vale Tudo, entre outros fóruns, tanto do Brasil quanto do exterior, né? Bem, Euclides, a gente queria primeiro uma apresentação um pouco do seu passado. Explica um pouco aí, um pouco da sua história, né? Vamos lá. O senhor nasceu quando e onde? Eu nasci no dia 7/5/41. Isso. No estado do Rio Grande do Norte. Natal, né? Natal não, Currais Novos. A cidade de Currais Novos. Currais Novos, tá é certo. É uma cidade muito linda, bonita, sertaneja. Certo? Tá certo. Me fala um pouco da sua infância. A minha infância foi uma infância muito boa. Eu nasci numa fazenda, me criei na fazenda dos meus avós, onde eu mexia com gado, com boi, cavalo, andava de cavalo, era uma vida muito maravilhosa. Eu fui bem criado com meus pais, meus avós, me alimentava muito bem, com leite, fui criado com leite, com aquelas comidas de fazenda. Então, bem dizer, eu fui um homem do interior. Nasci na fazenda, depois dos meus 10 anos, é que eu fui para essa cidade, que chama-se Currais Novos, a começar a estudar, a ler, como se diz, naquele tempo, aprender a ler. Depois, em seguida, fui para Natal, que é a capital do Rio Grande do Norte, fui para o Colégio Salesiano, que era o maior colégio na época, Salesiano, passei 2 anos interno no Colégio Salesiano, estudando. E depois fui mandado para Fortaleza, no Ceará, no Colégio Salesiano, porque minha mãe me caminhou para o Colégio Salesiano, queria que eu fosse seguir a vida de seminarista, mas eu não quis, eu fui como estudante, estudei uns 4 anos. 2 anos em Natal, 2 anos em Fortaleza. Depois, o que aconteceu em Fortaleza? Eu me desliguei de Colégio Salesiano, vim para Recife, para a capital pernambucana. Foi quando eu cheguei em Recife, vim realmente para o Colégio Salesiano de Recife. Fui mandado de volta para o Colégio Salesiano de Recife. Essa que é a história verdadeira. Para o Colégio Salesiano de Recife, onde eu fui começar a aprender uma arte de marceneiro. E passei mais 2 anos estudando no Colégio Salesiano. Depois eu me desliguei do colégio, arranjei um emprego, que foi no hotel Boa Viagem, que era o melhor hotel na época, era hotel de luxo, era hotel de classe A, que inclusive só hospedava gringo, americano, quando estava construindo aquela base de Natal em Recife. E aí vinha todos aqueles americanos para o colégio, para o hotel Boa Viagem, e eu era funcionário do hotel. Aí então eu fiquei trabalhando por conta própria, deixei o colégio, deixei de estudar e fui trabalhar. E morava numa pensão, nessa pensão no centro de Recife, que era a pensão na Rua Nova, onde tinha uma academia, por coincidência tinha a academia do Júnior de Moura, em frente à pensão. Eu ficava olhando aquele negócio lá, treinando, aquele pessoal lá treinando, e sinal, os irmãos do Jurandir moravam tudo na mesma pensão. E eles me convidaram para ir treinar jiu-jitsu. Vamos treinar jiu-jitsu, vamos treinar, vamos aprender jiu-jitsu. Não era nem jiu-jitsu, era o judô. Vamos aprender judô. Eu disse, o que é judô? Judô era aquele negócio que só faz mais é queda, derrubar. Né? Aí eu fui para lá aprender o lado do judô. Treinei muito tempo, acho quase 1 ano. Depois, em seguida, o Jurandir achou de treinar na Polícia Militar, que era a academia, ficava na Rua da Roda. Aí, onde tinha vários professores, que era o Jurandir, era o Zé Maria, Diniz Moura, que era muito conhecido. Mas aí o Jurandir já passou a ensinar o Jiu-Jitsu. E o Jiu-Jitsu é a criação dos Greys, que o Jurandir foi aluno do Gastão Grace, se não me engano. Jorge Grace. Jorge Grace. Então, quer dizer, foi discípulo do Jorge Grace e trouxe o mesmo jiu-jitsu para Recife.
foi que introduziu para a gente o mesmo jiu-jitsu. Hoje o jiu-jitsu está um pouco modificado, que é o jiu-jitsu moderno, mas o jiu-jitsu antigamente era o jiu-jitsu de pancada, de pancadaria, de vale tudo. É o que o Hélio lutava, o que o Jorge lutava. Então de defesa pessoal, defesa quer pessoal, dizer. Certo? Então era o verdadeiro jiu-jitsu. Hoje é o jiu-jitsu de competição. De competição. Hoje é o jiu-jitsu que não tem pancada, é o jiu-jitsu esportivo. É esporte, é realmente um esporte. Mas antigamente o jiu-jitsu era luta, vale tudo. Tanto fazia lutar com kimono ou sem kimono. Era vale tudo, jiu-jitsu. É o que o Ricks e o Royce lutam. O jiu-jitsu tradicional, de antigamente, que é na base da pancada, que é o vale tudo. É assim que eles se tornaram campeão mundial do mundo, do Brasil, em todo canto, por causa do jiu-jitsu verdadeiro. Porque se ele for lutar só o jiu-jitsu esportivo, quem for entrar no vale tudo usando o jiu-jitsu esportivo, morre na porrada. Como já aconteceu muitas vezes. Como já aconteceu muitas vezes. Morre no primeiro round. Perde a luta. Ele tem que partir, tem que bater no adversário, porrada, lutar e usar o jiu-jitsu, a técnica do jiu-jitsu. Perfeito, Euclides. Tá, é o seguinte, concordo com o senhor. O senhor começou a carreira lutando em Recife. Recife. Antes do senhor começar a lutar vale tudo, o senhor lutou durante muitos anos submission. Que a TV Ring Torre exibia na televisão, né, durante vários anos. Se eu não me engano, foram 6 anos lutando toda segunda-feira e a TV Ring Torre exibia essas lutas submission. Foram 6 anos ou durante 2 anos consecutivos? 6 anos. Desde 1960, até no caso, 1966. Estou correto? 1966, foi quando encerrou. Tá, depois o senhor partiu para o Norte e Nordeste lutando numa média de 1 a 3 vezes por semana. Até 1963. É isso mesmo? Exatamente. Então o senhor lutava submission e vale tudo ao mesmo tempo? Ou vale tudo veio só depois do submission? Vale tudo, lutava mais e vale tudo. Vale tudo no TV Ring Torre. Na TV Ring Torre era vale tudo. E o submission era onde? Também na TV Ring Torre? Não, o submission é. Quase ninguém lutava lá nessa época. Ah, então quando o senhor lutava na TV Ring Torre, já era vale tudo que já era exibido pela TV? Apenas que a gente começou no início como a luta livre olímpica.